Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe? Quando você pensa em Nova York, provavelmente você imagina aquela cidade muito movimentada, com arranha-céus enormes, táxis amarelos e uma multidão de turistas. E ok, Nova York realmente é assim, mas a verdade é que a Big Apple é muito mais do que isso. Além de ser uma metrópole cheia de energia, ela é uma cidade rica em história, cultura e cheia de atrações únicas. E é exatamente sobre elas que a gente conversa hoje. Nesse vídeo, eu te apresento algumas das principais atrações de Nova York, aquelas que você deveria considerar incluir no seu roteiro, especialmente se essa for a sua primeira vez na cidade. Então, bora imaginar e planejar essa viagem para Nova York comigo? Eu sou Marina Reimer e esse é o canal do Imagina uma Viagem. Nada mais justo que começar por ela, que talvez seja o maior símbolo dos Estados Unidos, a Estátua da Liberdade. Mas pera, não é essa aí que você tá vendo nas imagens não, eu tô falando daquela outra, a de verdade, aquela que todo turista de primeira viagem, quando chega em Nova York, já corre o horizonte procurando. Pois bem, talvez você não saiba, mas a Estátua da Liberdade foi um presente dado pela França aos Estados Unidos em 1886. Ela retrata uma figura feminina que representa uma deusa romana e segura uma tocha em uma mão e na outra uma tabuleta com a data em que foi reconhecida a Declaração da Independência dos Estados Unidos da América, o dia 4 de julho de 1776. A estátua, contando com a base, tem mais de 90 metros de altura e foi construída em cobre. E esse tom verde que a gente vê hoje é resultado de todos esses anos exposta ao clima, já que originalmente ela era cor de cobre mesmo. A Estátua da Liberdade fica numa ilha, a Liberty Island, a sudoeste de Manhattan. Para chegar lá, só de barco. E aí existem várias opções de passeios disponíveis. Alguns incluem só a navegação próxima à ilha, é uma chance de você ver a estátua de pertinho sem ocupar muito tempo do roteiro. Outros mais completos podem incluir o desembarque e até uma visita ao interior da estátua. Pois é, dá para entrar e subir até a coroa dela, desde que você tenha fôlego suficiente para encarar os mais de 350 degraus que levam até lá. Passeios assim geralmente também incluem uma visita a Ellis Island, uma ilha vizinha onde está localizado o Museu da Imigração, que aborda a chegada dos imigrantes que transformaram os Estados Unidos no país que a gente conhece hoje. Essa é uma programação que é bem bacana para quem curte história, bem como para quem não quer voltar de Nova York sem uma selfie com o seu maior símbolo. Para quem eu não recomendaria, para quem, como nós aqui em casa, costuma enjoar em passeios de barco, por esse motivo que você está vendo aí nas imagens. A gente realmente não teve estômago para encarar. Os passeios ficam na faixa dos 30 dólares por pessoa e reservas antecipadas são hiper recomendadas, já que as vagas são limitadas e o burburinho turístico em Nova York é sempre intenso. E aqui eu já aproveito para te contar que Nova York, infelizmente, não é uma cidade de atrações baratas e ingressos geralmente têm preço mais elevado. Dependendo aí de quantas atrações você decide visitar, essa vai ser uma parte significativa do orçamento da sua viagem. Mas, em alguns casos, dá para dar uma economizada boa usando passes turísticos,
como o New York City Pass, que foi o passe que a gente escolheu usar. Ele funciona como um passe único que inclui ingressos para várias atrações da cidade. Eu já expliquei todos os detalhes sobre como esse passe funciona, preços, como descobrir se ele é financeiramente atrativo para você num outro vídeo aqui do canal. Então, se você não tem orçamento ilimitado e quer economizar nessa parte da viagem, eu recomendo que você assista. O link vai ficar na descrição, junto com outros links para reservas de todas as atrações mencionadas nesse vídeo. Quando a gente fala em pontos icônicos de Nova York, a Ponte do Brooklyn é um dos primeiros que vem à mente, e não é para menos. Essa ponte suspensa, que conecta Manhattan ao Brooklyn desde 1883, é um marco da engenharia e mais um símbolo inconfundível da cidade. Caminhar pela ponte é uma experiência que faz a gente sair do automático, parar e pensar, poxa, não é que eu tô em Nova York mesmo? A vista é bem legal e já proporciona uma perspectiva única do skyline de Manhattan e do East River. E bom, na época que a gente foi e gravou essas imagens, um bom trecho da ponte ficava ocupada por vendedores ambulantes que, se por um lado vendiam lembrancinhas ali a preços modestos, por outro, acabavam atrapalhando um pouco o visual e a experiência como um todo. Mas logo depois da nossa viagem, as autoridades endureceram as regras e hoje esse comércio de rua, ao menos na ponte, tá proibido. Então o passeio tem tudo para ser mais sossegado. No final da caminhada, já no lado do Brooklyn, você vai encontrar o Brooklyn Bridge Park. É um espaço verde que é bem agradável. É perfeito para passear, para relaxar, para curtir a vista. Dá para sentar ali em um dos banquinhos espalhados pelo parque e apreciar a paisagem livre das multidões. Além, é claro, de tirar aquela foto perfeita com a ponte, Manhattan e até a Estátua da Liberdade ao fundo. É o tipo de lugar que, apesar de ser turístico, consegue manter ali um clima mais tranquilo e gostoso. E essa foi a razão pela qual eu preferi gastar o tempo do meu roteiro por lá, em vez de ir bater ponto naquele spot mais famoso do Brooklyn, que já viralizou nas redes sociais e que, a depender do horário, fica abarrotado de gente brigando pela foto. Mas tudo bem se pro seu roteiro você preferir essa opção mais instagramável. Se esse for o caso, já anota aí então. Para você conseguir uma foto exatamente como essa, você vai precisar ir até o cruzamento da Washington Street com a Water Street. É bem pertinho da saída da ponte, só uns 5 minutos de caminhada. Voltando para Manhattan, que tal a gente admirar Nova York a partir de um outro ponto de vista e conhecer um dos arranha-céus mais espetaculares da cidade? Eu tô falando do Empire State Building. O Empire State, ele é, sem dúvida, um dos edifícios mais emblemáticos de Nova York e abriga um dos observatórios mais procurados da cidade. Inaugurado em 1931, ele tem quase 450 metros de altura e, na época da sua inauguração, ele era o prédio mais alto do mundo. Esse título se sustentou por quase 40 anos e, até hoje, ele é um dos cartões postais mais famosos da Big Apple. Ou vai dizer que você não se lembra daquela cena icônica do King Kong escalando o prédio. Quem resolve fazer essa visita encontra uma vista sensacional lá de cima. O observatório principal fica no 86º andar e garante uma visão panorâmica 360 graus de Manhattan. Para quem acha que ainda é pouco, dá para subir até o 102º andar, onde em dias de boa visibilidade você não vai ver só a cidade e o estado de Nova York, mas também os estados vizinhos. Agora, se você pretende incluir o Empire State no seu roteiro, eu tenho duas dicas. A primeira é comprar os ingressos com antecedência. E a segunda é assistir ao vídeo completinho que eu já tenho aqui no canal só sobre essa atração. Lá eu conto mais sobre a visita, além de todas as informações práticas que você precisa para o seu planejamento, como horários de funcionamento, preços, ingressos e muitos outros detalhes. O link para esse vídeo vai ficar na descrição. Ainda na mesma linha, uma outra opção que também pode ser muito interessante para quem quer ver Nova York do alto é o Top of the Rock, o observatório do complexo Rockefeller Center. No Top of the Rock são 3 níveis de decks de observação e algumas pessoas defendem que o visual que se tem de lá de cima é o mais completo. Afinal de contas, ele vai incluir aí uma vista perfeita para o Empire State Building, coisa que, quando a gente está lá no topo do Empire State, a gente acaba perdendo, né? De lá de cima, você também vai ver o Central Park, o Rio Hudson e, bem ao longe, até a Estátua da Liberdade entra nesse cenário. E ainda dá para combinar essa visita ao observatório com outras atrações também do complexo Rockefeller Center, como uma visita aos estúdios da NBC ou ao famoso teatro Radio City Music Hall. E se a sua viagem for perto das comemorações natalinas, sempre vale a pena dar aquela parada para ver a árvore de Natal mais famosa da cidade
e quem sabe até se divertir na pista de patinação no gelo. O Top of the Rock, na verdade o complexo Rockefeller Center, é mais uma atração de Nova York que já virou vídeo aqui no canal. Então, se você quiser aprofundar mais, saber todos os detalhes e informações práticas da visita, o link para esse vídeo vai ficar na descrição também. Agora, bora falar um pouquinho de arte? Bom, o que não faltam em Nova York são boas opções para os fãs de arte. A gente pode começar falando do MoMA, o Museu de Arte Moderna de Nova York. O acervo do MoMA inclui mais de 200 mil itens, incluindo algumas das pinturas mais famosas do mundo. Na exposição permanente do museu, você vai poder ver, por exemplo, os quadros A Noite Estrelada, de Van Gogh, e as latas de sopa Campbell, do Andy Warhol. Mas o MoMA também é super famoso pela variedade de exposições temporárias que sempre rolam por lá. O MoMA abre todos os dias, das 10h30 às 17h30, exceto aos sábados, quando ele tem horário estendido e fica aberto até às 19h. Os ingressos custam $30 para adultos e já incluem as exposições temporárias. E como todas as principais atrações de Nova York, essa é mais uma cuja compra antecipada dos ingressos é hiper recomendada. Um outro museu que não pode ficar de fora do roteiro dos aficionados por arte que visitam Nova York é o Guggenheim, e não só pelas obras que estão lá dentro, mas talvez, principalmente, pelo próprio prédio do museu, cujo projeto é de autoria do arquiteto americano Frank Lloyd Wright. Ele foi o maior nome dos Estados Unidos na arquitetura, e para muita gente, o projeto do Guggenheim foi a sua maior obra-prima. O museu foi aberto em 1959 e traz um design que é bem orgânico, bem característico desse arquiteto, que se inspirava na natureza e optava pelas curvas em detrimento das linhas retas. Mas, claro, as exposições também importam. Esse é mais um museu que recebe muitas exposições temporárias, então a cada nova visita você vai ter uma experiência diferente. O foco deles por lá são as artes moderna e contemporânea. O museu abre todos os dias, sempre das 10h30 às 17h30, e os ingressos custam a partir de $30 para adultos. Mas a verdade é que não dá para falar em arte em Nova York sem falar do Metropolitan Museum, ou simplesmente o Met. O Met é reconhecidamente um dos maiores e mais completos museus de arte do mundo. E eu sempre evito dizer que essa ou aquela atração é obrigatória, mas nesse caso, se você gosta de arte, dá para usar esse termo sem medo. Esse é realmente um museu que não dá para perder. O Met tá para Nova York como o Louvre tá para Paris, ou como o Rijksmuseum está para Amsterdã, e por aí vai. No acervo do museu, você vai encontrar desde itens do Antigo Egito até a Grécia Antiga, além dos principais nomes europeus ali das artes plásticas, como Monet, Cézanne, Vermeer, Rembrandt, Van Gogh, entre outros. São mais de 2 milhões de itens no acervo, então a similaridade do Louvre, ele é daqueles museus que é impossível de você ver numa única visita. A dica é estudar as exposições, entender quais delas são prioritárias para você e criar um roteiro para essa visita. O Met abre todos os dias, exceto às quartas-feiras, e o horário de funcionamento padrão é das 10 às 17 horas, mas nas sextas e sábados ele tem horário estendido e fica aberto até às 21 horas. Até algum tempo atrás, a entrada no museu era no sistema pague o que quiser, o que significa que você chegava lá e definia o valor que você achava justo pagar pelo ingresso. Infelizmente, essa modalidade hoje só está disponível para os residentes de Nova York. Para gente, turista, o valor atual do ingresso para adultos é de $30. Lembrando que você vai encontrar os links para comprar ingressos e reservar passeios na descrição aqui do vídeo. Agora, seguindo o nosso passeio, o que falar de Central Park, né? O Central Park é aquele lugar onde Nova York desacelera e a gente também. Pode parecer clichê, mas o parque é realmente um oásis no meio do caos urbano. Ele foi inaugurado em 1858 e se tornou não só um espaço de lazer para os nova-iorquinos, mas também um dos pontos turísticos mais visitados da cidade. Com mais de 3 km quadrados de área, o parque é gigante e oferece uma variedade enorme de atividades e cenários incríveis. Você pode alugar uma bicicleta e explorar ali as várias trilhas que cortam o parque, alugar um barco a remo e passear pelo lago, fazer um lanche em um dos gramados, ou simplesmente caminhar e curtir cada cantinho do parque. Você vai ver que um é mais especial que o outro. Como boa fã dos Beatles, o meu preferido foi o Strawberry Fields, que é um memorial em homenagem ao John Lennon. Mas eu também fiquei apaixonada pelo The Lake, e eu podia passar uma tarde inteirinha por lá, só assistindo os barquinhos navegando sem pressa. O Central Park é mais uma atração que já tem vídeo específico aqui no canal. E vale a pena dar uma olhada por lá, assim, aqui entre nós,
Esse é um dos vídeos do Imagina que eu mais gosto, porque ele tá cheio de imagens maravilhosas e recheado de informações que são valiosas pro passeio. Lá eu aprofundo mais nas atrações que você vai encontrar dentro do parque, na história dele, eu falo sobre passeios guiados, sobre o aplicativo que você pode usar para fazer o seu passeio de forma autoguiada e muito mais. Pra assistir, já sabe, o link vai ficar na descrição. E depois da gente explorar o Central Park, é só a gente cruzar a rua pra dar de cara com mais um museu, mas dessa vez não de arte. Eu tô falando do Museu Americano de História Natural. Ele sempre foi um museu bem prestigiado, mas ele ficou ainda mais famoso mundialmente depois que ele apareceu no filme Uma Noite no Museu. Aquele que o Ben Stiller é vigia e aí ele descobre que tudo no museu ganha vida durante a madrugada, sabe? Enfim, o museu ele é gigante e ele abriga exposições variadas que cobrem de dinossauros até o espaço sideral, passando pela história das civilizações e apresentando em detalhes a fauna de várias partes do planeta. É um museu que é muito bacana para todo mundo que tem algum interesse no tema, mas principalmente para famílias que viajam com crianças. Elas ficam simplesmente encantadas durante a visita. A gente foi ao museu, sem crianças, e curtiu muito também. E tudo o que eu vi e aprendi durante a nossa visita já tá num vídeo completinho aqui no canal. Lá eu falo mais das exposições, da infraestrutura, informações práticas. Mais uma vez, o link para assistir e ficar por dentro de tudo que você precisa saber para visitar o museu da melhor maneira possível vai ficar na descrição. Só vale uma dica extra e rápida. Essa é uma das atrações mais visitadas de Nova York e as filas podem ser bem grandes e demoradas. Para evitar aí ao menos a fila da bilheteria, que é a mais problemática, o ideal é se antecipar na compra dos ingressos. Mais um lugar emblemático de Nova York, desses que aparecem quase que na totalidade dos roteiros turísticos pela cidade, é o Museu Memorial do 11 de Setembro. Esse é um dos lugares que é mais emocionante de Nova York, já que ele presta ali uma homenagem às vítimas dos ataques de 2001. No exato lugar onde ficavam as Torres Gêmeas, foram construídos dois grandes espelhos d'água, uma espécie de cascata cujo fundo a gente não consegue enxergar. É uma construção que é simples, mas ao mesmo tempo é cheia de significado, principalmente quando a gente chega ali mais perto e vê os nomes de cada uma das quase 3 mil vítimas inscritos ali nos parapeitos. É muito tocante. Na mesma área a gente também pode ver ali de pertinho a Survivor Tree, que é a árvore sobrevivente. Essa árvore ela foi retirada, quase totalmente destruída dos escombros depois dos ataques. Com o tempo ela foi cuidada, foi recuperada e depois replantada ali para simbolizar essa força, essa luta por se reerguer depois de tanta destruição. Juntinho ali do memorial fica o Museu do 11 de Setembro, onde os visitantes repassam toda a história dos ataques através de objetos, fotos, vídeos, até parte dos aviões que foram usados nos ataques estão em exposição por lá. É um programa que é pesado, é difícil, mas que conta uma história relevante da nossa contemporaneidade e por isso acaba recebendo uma quantidade muito grande de visitantes. Então essa é mais uma das atrações que a compra de tickets antecipado é bem recomendada. O museu ele abre de quarta a segunda, sempre das 9 às 19, e os ingressos mais baratos custam atualmente $33 para adultos. Outras atrações ali no entorno que também podem fazer parte do seu roteiro são o One World Trade Center, que é o edifício ali mais alto do hemisfério ocidental e que tem um observatório no seu 102º andar, e também o The Oculus, que é ali uma obra de arte da arquitetura moderna. Essa construção ela funciona como um centro de transporte com estações de trem e metrô, e é também um shopping, foi projetado pelo arquiteto Santiago Calatrava, com um design assim futurista que você vai ver. Eu pessoalmente achei muito, muito bonito. Ainda ali por perto, você consegue chegar depois de uma caminhada curta ao Centro Financeiro de Nova York, onde está a Wall Street, a bolsa de valores mais famosa do mundo. Por lá, não tem jeito, a maior atração é o Touro de Wall Street, uma estátua que virou ponto turístico e quase sempre está cercada de curiosos e admiradores fazendo fila por uma foto. Mas não é qualquer foto não, tá? A galera quer mesmo aparecer ali é bulinando o touro, já que, segundo a lenda popular, esse atrevimento chama dinheiro. Não que eu não esteja precisando, mas eu realmente achei que ficar ali na fila esperando pra fazer uma foto ia ser mais um desperdício da viagem e do dinheiro que eu tava gastando nela do que um investimento. Mas se você quiser tentar a sorte, eu dou o maior apoio. O próximo ponto da nossa lista é o Chelsea Market, um mercado gastronômico que é, assim, um achado. A começar pelo visual. O prédio ele foi construído em 1880 e originalmente era a fábrica da Nabisco, a empresa que criou ali o biscoito
Gregório. Eles ficaram por lá até a década de 60 e quando eles foram embora, o prédio ficou vazio por um tempão, assim, bem degradado mesmo, até que na década de 90 esse prédio foi comprado e passou por uma revitalização geral para virar o mercado gastronômico que a gente vê hoje. A ideia era preservar a história do edifício, mas trazer modernidade ao mesmo tempo para que os visitantes ali pudessem fazer um passeio que fosse agradável, confortável, mas ainda tivessem uma ideia de como era o local lá no século XIX. O resultado é esse, é um mercado que é cheio de excelentes lojas, lanchonetes, restaurantes, totalmente climatizado, bem organizado, mas com elementos da construção original que dão todo ali um toque de personalidade fantástico para a arquitetura. O Chelsea Market tem de tudo, mas a minha dica, testada e aprovada, é a Donutery, que é um dos melhores donuts que eu já comi na minha vida, assim. Vale muito a pena experimentar. E ainda, terminando ali a sua visita ao Chelsea Market, bem do ladinho, você vai encontrar a chamada Little Island. Ela é, assim, um ponto que é bem singular de Nova York. É uma espécie de parque flutuante com jardins, anfiteatro e vistas lindas para o Rio Hudson. Esse parque ele foi inaugurado em 2021 e rapidinho ele virou febre entre os turistas por conta desse projeto diferentão de design. Realmente é bem curioso, muito bonito e rende fotos muito legais. Quem também fica relativamente perto dali são dois pontos que são considerados imperdíveis pelos fãs da cultura pop, especificamente os fãs da série Friends e Sex and the City. Eu tô falando primeiro do prédio onde moravam ali a Mônica, Rachel, Joey e o Chandler, cuja fachada aparece em vários episódios da série. Ele fica na esquina da Bedford Street com a Grove Street. E depois, a poucos quarteirões dali de distância, tem também a casa da Carrie Bradshaw, com aquela escadinha famosa que também aparece tantas e tantas vezes em Sex and the City. Ela fica no número 66 da Perry Street. Ambos são residenciais e não estão abertos à visitação. Mas só ver de fora ali e fazer uma foto de recordação já é o suficiente para fazer a alegria da maioria dos fãs. O próximo atrativo especial de Nova York que não poderia ficar de fora dessa lista é o High Line. O High Line ele é um parque elevado que ocupa um espaço onde antes existia uma antiga linha de trem desativada. É um passeio incrível de fazer, é um parque super bonito e agradável, um caminho que é bem arborizado, bem tranquilo, mais silencioso, que tira um pouco a gente do agito caótico de Nova York, mas nem tanto, já que vira e mexe a gente se vê ali como espectador desse caos, passando por cima de um dos cruzamentos movimentados ali da cidade, e tem de novo aquele vislumbre de estar num dos maiores centros urbanos do mundo. No finalzinho do High Line, um outro atrativo muito interessante de Nova York é o Hudson Yards, que é um complexo comercial com lojas de prestígio, restaurantes e o Observatório Edge, que tem ali o deck de observação ao ar livre mais alto do hemisfério ocidental. Esse é mais um dentre os muitos observatórios queridinhos de Nova York. Os ingressos para o Edge custam a partir de $40 para adultos e ele abre todos os dias, geralmente das 9 às 22 horas, mas os horários podem variar a depender do dia e a depender da época do ano também. Então é interessante checar quando você for comprar os ingressos. Lembrando que links para compras de ingressos vão ficar na descrição. Outra atração ali do Hudson Yard é o Vessel, é uma obra de arte interativa. É uma escada em espiral que mais parece uma colmeia, toda feita em bronze, em aço e espelhos. A ideia original era que os visitantes pudessem subir lá em cima e a cada lance de escadas eles fossem descobrindo novos panoramas, novos ângulos de Nova York. Ele ficou um tempo fechado por conta de alguns incidentes, mas a expectativa é que ele reabra ainda em 2024. Passando ali por perto, mesmo que ainda não dê para subir, vale a pena dar uma olhadinha pelo lado de fora porque é realmente muito bonito e bem incomum. E claro, é impossível fechar esse vídeo sem falar de Times Square e Broadway. Essa região foi para mim assim a que me deu a maior sensação de estar na Nova York do inconsciente coletivo, sabe? Aquela cidade vibrante, iluminada, que não para e que, como já dizia Sinatra, nunca dorme. A Times Square é o lugar onde você vai ver os telões luminosos, os letreiros gigantes, gente de todo tipo, de todo lugar do mundo, as lojas apinhadas de gente, loja da Disney, loja da M&M, para onde você olha é uma coisa diferente. É um atrativo que você não tinha visto antes. É cansativo e ao mesmo tempo é estimulante, sabe? Eu acho que é assim, a verdadeira síntese de Nova York.
E ali pertinho você também vai encontrar a Broadway, o paraíso dos amantes das artes cênicas e musicais. Para ser classificado como um teatro da Broadway, a casa de espetáculo ela deve ficar no perímetro entre a 41 e a 54, entre a 6ª e 8ª avenidas, e obrigatoriamente precisa ter mais de 500 assentos. Hoje existem cerca de 40 teatros atendendo essa classificação e a maioria deles está com espetáculos em cartaz. Alguns espetáculos já são clássicos e estão ali em cartaz há anos, como é o caso de Chicago e O Rei Leão, ambos em cartaz desde a década de 90, mas muitos outros são mais recentes, como De Volta para o Futuro, que estreou em 2023, ou MJ, que é o musical do Michael Jackson, que entrou em cartaz em 2022. Tem os mais dramáticos, os mais divertidos e animados, tem aqueles que são adaptados de filmes, outros que trazem histórias completamente novas para o público. Resumindo, o que não faltam são opções para quem quer viver essa experiência. Eu, apaixonada pela Disney, escolhi ver O Rei Leão e Aladdin, e eu saí de lá completamente encantada, boquiaberta, sem palavras mesmo, com a grandiosidade das apresentações. Se você tem curiosidade de saber como é um espetáculo da Broadway, eu já tenho dois vídeos aqui no canal sobre esse assunto. No primeiro, eu conto tudo o que você precisa saber para viver essa experiência da melhor forma possível. Então vai ter como escolher o espetáculo, como comprar o ingresso, como escolher o assento, qual roupa vestir, o que pode e o que não pode durante o show, e por aí vai. O segundo, ele é mais específico para os fãs de Disney que só podem ir a um musical e ficam ali na dúvida sobre escolher entre O Rei Leão e Aladdin. É um comparativo entre esses dois musicais que pode te ajudar nessa tomada de decisão. Os links para esses vídeos vão ficar na descrição. Agora, Marina, beleza, cheguei até aqui, já tenho ali mais ou menos uma ideia de quais são as atrações e atividades que eu quero colocar no meu roteiro, mas eu ainda tô na dúvida sobre como que eu vou conseguir organizar isso, como estruturar na prática esse roteiro por Nova York, como dividir as atrações nos dias que eu tenho disponíveis na cidade. Bom, existem algumas dicas práticas que com certeza vão te ajudar bastante nesse planejamento e organização. E é exatamente isso que a gente vai abordar no próximo vídeo sobre Nova York aqui do canal. Então, se você gostou do que você viu até aqui, não esquece de deixar o seu like e já aproveita também para se inscrever no canal e ativar o sininho. Assim você vai receber uma notificação sempre que tiver vídeo novo por aqui e aí não corre o risco de perder todas as outras dicas espertas que eu ainda tenho para compartilhar sobre essa cidade sensacional e outros destinos pelo mundo também. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Logo mais eu tô de volta pra gente continuar imaginando e planejando mais viagens juntos. Então até a próxima!